Olá pessoal, sejam todos bem-vindos ao meu canal. Hoje eu vou estar aqui mostrando uma receita que é uma receita maravilhosa. Essa receita é de um xarope que eu faço aqui em casa e vocês vão estar fazendo aí na casa de vocês. Vão aproveitando, dando um like, se inscrevendo e vocês vão ficar curados com essa receita. Para essa receita nós vamos usar gengibre, saião, algodão, né? Folha do algodão, casca de abacaxi e arnica. Então, o que vocês vão fazer? Primeiramente, vai pegar o gengibre, vocês podem estar ralando, picando, que ele vai ficar muito bom. A gente vai usar o saião. O saião, ele é uma folha anti-inflamatória, né? Por isso a gente vai usar o saião. A arnica também é uma folha, né, anti-inflamatória. Essa aí ela tá com as florzinhas já, só que não tem problema nenhum, é porque não achamos aquela folha, já estão todas em flor, então a época agora a gente vai estar utilizando assim mesmo, né, com as folhas e as flores. O que a gente vai usar também é a folha do algodão. A folha do algodão, ela é bactericida, né, e ela serve para infecções também. Então a gente está fazendo um conjunto de só coisas boas, que é para limpar o pulmão mesmo, né? E também para completar, além disso aí, a gente vai estar usando a casca do abacaxi. O abacaxi eu já pego ele e já vou colocando na sacolinha, né? Eu coloco ele na sacola assim que eu compro o abacaxi, eu já lavo ele, depois eu vou congelando já para fazer esse xarope. E também posso fazer suco, que ele tem mais vitamina C, né? A casca do abacaxi, ela tem 38% mais vitamina C que a fruta, então ela serve para fazer o chá ou o suco, tá bom? O que eu faço? Eu passo uma água nas cascas, assim que eu tiro do congelador, e aí é só colocar na água numa panela alta. Eu uso uma panela alta, vocês vão ver por que precisa ter uma panela alta. Então vocês vão cobrir totalmente as cascas e vão levar ao fogo. E aí vocês vão deixar ela ferver. Após a fervura, vocês vão deixar ela fervendo abaixo o fogo, e aí vocês vão deixar ela fervendo durante 40 minutos a 1 hora, tá? 40 minutos a 1 hora. Após esse período, vocês podem estar deixando descansar, a coloração já melhorou, né? Tá amarelinho. Só que aí, o que eu faço? Eu deixo até no outro dia e dou outra fervura, mas vocês podem estar fazendo tipo de manhã, vocês fervem, à tarde de novo. Aí o que vocês fazem? Deixa mais ferver mais 1 hora, fogo baixo. Ferveu, deu aquela fervura e tal, você pode ver que já fica mais grosso, né? O caldo fica mais escuro. Então é a hora de vocês estar tirando as cascas, e aí que vai ser a hora de vocês estar adicionando as folhagens, né, e o gengibre. Então agora o que vocês vão fazer? Vocês vão jogar essas cascas fora, em seguida vocês vão estar adicionando as folhagens. Então é um maço de algodão, eu coloco bastante, coloco a arnica, o gengibre picadinho ou ralado, do jeito que vocês preferirem, e o saião. O saião é bom vocês dar uma picadinha ou dar uma quebradinha nele, que fica legal, tá bom? É melhor fazer desse jeito. E agora o que a gente vai fazer? A gente vai colocar no fogo. Vamos deixar no fogo para dar uma fervura até mudar de cor, uns 30 minutos mais ou menos. Assim que ferver, vocês abaixam o fogo e deixam ela cozinhando, tá bom? Até vocês verem que ela mudou de cor, e aí ela vai estar aquele chá bem escuro.
tá? Na hora que tiver esse chá bem escuro, o que vocês vão fazer? Vocês vão dar uma coada nele, né? Vão coar esse caldo que saiu aí, esse chá, e aí vão retornar novamente para a panela, tá? Vão levar para a panela e aí vocês vão colocar meio litro de mel. Eu só coloquei meio litro porque eu tinha um meio litro, senão eu colocaria 1 litro todo, né? Pela quantidade de chá que eu tenho aí. Então, para completar, eu peguei e coloquei mais 5 xícaras de açúcar, tá pequena, né? E aí é só esperar e vai fervendo, tá bom? Vocês vão colocar no fogo e vão deixar dar o ponto de um melado bem grossinho, tá bem? Então vocês vão misturando. A panela é boa ser alta, por quê? Porque é como um leite, ele vai subir, tá? Então, o melado, conforme ele vai fervendo, ele vai subindo. Então, vocês pegam a espumadeira, vão batendo para não deixar esburrar. Tem que ficar de olho, senão vaza tudo para fora, tá bom? Vocês vão ficar de olho até quando as bolhas ficar assim bem mais grossa, né? Bem calma. E aí já tá no ponto. Qualquer coisa vocês colocam um pouquinho no prato, assim, para ver a textura. Até com o dedo, assim, vocês sentem a textura do melado. Então, agora já ficou pronto, vocês podem ver que ficou bem grosso, né? E já está na hora de colocar nos vidros para guardar, né? Não precisa colocar na geladeira, só se quiser mesmo. Ele não estraga, a não ser que esteja muito fininho. Então, se você viu que ele não deu uma consistência boa, coloca na geladeira que é mais seguro, para não azedar, tá bem? Para fazer a utilização dele, é uma colher de sopa 3 vezes ao dia, e criança é uma colher daquela de chá, tá bom? Esse xarope ele é muito bom para tosse seca, todas aquelas tosse que você vê que não tem mais jeito, é isso aí que vai resolver a vida de vocês, tá bom? Espero que vocês gostaram da receita, dá um like e se inscreva aí no canal, né? Para ajudar, né? Compartilhe. Obrigado por vocês estar comigo e até a próxima. Beijão para todo mundo e tchau. Fica com Deus. Beijo.